Agora nós já limpamos toda o gelo, tiramos todo o gelo. Aqui, ó, é um dos fusíveis térmicos. Esse aqui fica solto aqui mesmo. Ele vai dar certinho naquela tampinha aqui que fica por fora. Aqui o outro sensor, ele está enroladinho com um papel alumínio e uma fita que eu coloquei. E o fusível térmico que está escondidinho aqui, ó, que estava dentro do gelo até há pouco, ó. Aqui a gente já foi colocado, ó, é muito fácil de colocar o fusível térmico. Então agora nós vamos tô colocando ele de volta, muito fácil de colocar. Agora nós vamos fechar e mostrar para vocês o funcionamento da geladeira como ficou.